Foi realizada hoje no Palácio do Planalto uma reunião ministerial ampla deste ano. Pedro Cangussu com as informações. Pedro, boa noite. Teve puxão de orelha e cobrança dos ministros para os ministros por parte do presidente Lula, não é isso? Boa noite. Teve sim, viu, Leal? Muito boa noite a você e a todo mundo que nos acompanha aqui no Jornal Paranaíba. Como você bem disse, hoje foi realizada, então, a primeira reunião ministerial de 2024 aqui em Brasília, lá no Palácio do Planalto, onde o presidente Lula reuniu, então, os ministros para falar da situação, né, e para tentar reverter, na verdade, o quadro de rejeição da atual gestão do presidente, viu? Inclusive, durante a reunião, Lula disse que o governo ainda tem muito o que fazer e puxou a Orelha dos ministros para que eles entreguem mais demandas né, este ano. Inclusive, no ano passado, o presidente Lula fez uma reunião também com os ministros e demonstrou uma expectativa para que os ministros aumentassem então as agendas no país, principalmente no interior. Viu? Um outro ponto também discutido é, na reunião de hoje foi a alta dos alimentos, o que tem prejudicado a popularidade do presidente Lula. Itens então como cenoura, batata inglesa, feijão carioca, arroz e frutas influenciaram então na manutenção da inflação que chegou a um patamar elevado, inclusive o presidente Lula, né? O governo tem feito planos aí de ação para tentar reverter essa situação. Inclusive na semana passada, o presidente Lula se reuniu então para discutir a questão da alta dos alimentos e nesta semana Lula ainda vai se reunir com representantes aí do agronegócio e também com fruticultores. Ainda nesta reunião, o presidente Lula tratou de temas como o uso da religião então na política e também dos depoimentos dos envolvidos no suposto golpe de Estado que resultou, então, numa operação da Polícia Federal. Como você falou, então, essa reunião aí houve puxão de orelha dos ministros e agora o presidente Lula tenta reverter essa situação aí, colocando todo mundo para trabalhar e também, né, para poder aprimorar mais os serviços aí do governo. Leal. Ok, muito obrigado, Pedro. Uma boa noite para você.